Boa noite, pessoal. Acho que já estamos ao vivo para o Brasil todo. Já vou acionar aqui, ó, o pessoal que já está aqui na live. Ó, Juliana, Jaqueline, Mili Glécia, o Giliard, Laércio, Daniela Ferreira, Verena, Eve Bru, isso, e Kathleen, sejam bem-vindos à nossa live sobre a CPA 10, tá? Deixa eu colocar aqui já o nosso lembretezinho, tá? Prontinho, tá aqui para a gente conversar e falar um pouco sobre a CPA 10, tá? O que é importante aqui antes de começar? Vão ser 6 lives, tá? Então vai ter uma hoje, outra na quinta-feira, depois segunda, quarta e sexta. Então a gente vai abordar toda a CPA 10 e no sábado, dia 6 do 10, a gente vai falar sobre exercício, sobre a prova, para te deixar preparado. Aí na semana lá, depois do dia 8 até o dia 11, tá? Que o feriado é na sexta-feira, dia 12, você marca a sua prova e passa, tá? Se contigo ver como tá a conexão aí, tá? Se cair qualquer problema aí, vocês me avisem, porque é a primeira, então tô testando tudo aqui, tá certo? Se o som estiver ruim, também manda um recado aqui que eu tô acompanhando aqui na live, no chat, tá certo? Então quero agradecer também o Arion Camargo, já deixei ali disponibilizado o site dele, porque ele tem muito material bom, tá, para vocês. E lá tem um material do CPA 10 para vocês baixarem também, que é muito bacana. E também o Ronaldo Cerqueira, que quando eu liguei para ele para apresentar, para falar desse projeto, ele se propôs, além de apoiar o projeto, ele também se propôs a dar uma consultoria, tá? Então, vamos sortear uma consultoria de carreira para quem participar de 5 das 6 lives, tá certo? Deixa eu ver se ficou mais alguma coisa aqui. Ah, tá. Aqui, eu tô vendo aqui os comentários do bate-papo. Para eu poder saber se você participou, coloca o seu e-mail lá, porque no final, depois eu vou dar uma olhadinha lá nos e-mails e cadastrar quem participou da live para poder concorrer ao curso de CPA 10, desculpa, a inscrição de CPA 10. O curso já está dado e o curso você vai ganhar. Deixa eu ver, acho que acabou, acho que é isso. Acho que a gente já pode ir para a CPA 10, tá? Então a CPA 10 é uma prova, vou até colocar aqui. Ela é a porta de entrada para o mercado financeiro. Então, se você sonha em entrar no mercado financeiro, essa é a sua prova, tá? Você com ela, você participa de entrevista, você ganha muito mais peso quando você for entrar no banco. Primeiro porque você vai conhecer mais os produtos, você vai conhecer mais os órgãos reguladores e também isso vai te dar, isso vai fazer com que você cresça muito na sua carreira, tá? Depois disso, você vai para o CPA 20, você vai para o CEA e aí CFP, e aí é o caminho, tá? Uma vez que você entre no banco, tá? Qual que é o valor do exame? O valor do exame hoje está em 31,50, tá? Então esse é o valor do exame hoje. E para renovação, então a cada 5 anos ele vence, tá? Se você estiver no banco, é muito mais fácil você fazer essa renovação. Vai para o banco, uma provinha lá bem tranquila e você faz e você passando, você já consegue essa renovação a cada 5 anos. Mas eu tenho certeza que você não vai renovar o CPA 10. Por quê? Porque você já vai estar em outras certificações, tá? Dificilmente um CPA 10 renova o CPA 10. Ele já vai estar bem avançado em 5 anos, tá certo? É uma prova relativamente simples. São 50 questões, então você entra lá no computador, vai lá, marca sua prova na GV, vai vir a prova para você, responde ali 50 questões em 2 horas e na hora sai o resultado, tá? 70%, acertou 70 de 50, acertou 35. Passou, tá lindo, coloca no bolso, coloca lá no currículo e vai pra frente, tá certo? Acho que tá ok aqui, então vamos lá. Vamos ao que interessa. Então são 7 módulos, tá? Sistema Financeiro Nacional e Participantes do Mercado, então a gente que vai falar, vai ser uma parte bem chatinha, a gente vai falar mais de órgãos do mercado. É importante, eu vou tentar passar para vocês de uma forma bem simples, tá? Depois, compliance legal, ética e análise de perfil do investidor, tá? Aí fica um pouco legal, um pouco melhor, falando de análise de perfil do investidor, mas é um conteúdo bem mais maçante, tá? Então, vou tentar passar de uma forma boa. Depois melhora, tá? Depois entra módulo 3, que é economia e finanças.
4, investimentos de fato. 5, fundos de investimentos. E aqui está o pulo do gato para você passar na prova. Esse módulo aqui você tem que dominar, tá? Nós estamos falando de 20 a 30% da prova. É muita coisa, tá? Depois, no módulo 6, entra renda variável, renda fixa e derivativos. E, por fim, a previdência, que entrou faz pouco tempo, tá na grade. Então, só tinha isso a partir do C. Quando eu estudei, não tinha CPA 10, CPA 20, não tinha previdência. E ele entrou na grade complementar agora, tá certo? Então, vamos lá. Qual vai ser o cronograma? Como eu comentei hoje, vai ser Sistema Financeiro Nacional e Participantes do Mercado, e compliance legal, ética e análise do perfil do investidor, tá? Então vamos ter os outros dias, cada um com um tema, e no dia 6 a gente vai fazer algumas questões e fazer um tirar dúvidas para te preparar para a prova, certo? Então vamos lá. Primeiro, módulo 1, Sistema Financeiro Nacional e Participantes do Mercado, tá? Eu já vou deixar aqui o nosso bloquinho. Para que foi criado o Sistema Financeiro Nacional, tá? O Sistema Financeiro Nacional, ele foi criado pelo seguinte: para ser um intermediador apenas. Temos superavitários, que é o pessoal lá que está com a grana parada, está com dinheiro, levantou um bom dinheiro, conseguiu juntar uma bela grana, porém ele não vai sair por aí emprestando esse dinheiro, não vai chegar para o cunhado e falar: ó, empresta o dinheiro. Não, ele vai no Sistema Financeiro Nacional, e o Sistema Financeiro Nacional se encarrega de passar para o deficitário, aquele que tem um projeto, aquele mesmo que está devendo, tá? Então, o Sistema Financeiro Nacional, ele foi criado para isso, tá? Então, as instituições financeiras, o banco, tem como principal papel ser esse intermediador financeiro, tá? Então, ele vai passar o dinheiro para o cara que está com o dinheiro sobrando lá, para o agente deficitário, aquele que precisa do empréstimo, tá? Então, é um negócio bem simples, tá? É simplesmente um intermediador, tá? Acho que eu pulei aqui até, ó. Então, esse módulo, tá, é de 3 a 5 questões, então não cai tanta coisa. E esse cálculo, isso aqui é decoreba, tá? Decorar o que é o Sistema Financeiro Nacional. A gente vai entrar, tem algumas palavrinhas-chave aqui que é muito importante você saber, tá? Então, vamos em frente. Seguinte, Conselho Monetário Nacional. Esse aqui é o pai, tá? Esse aqui manda em tudo, é o órgão máximo do sistema financeiro, tá? O que que ele faz? Ele estabelece, então você nunca vai ver ele agindo, ele executando alguma coisa, tá? Ele é o cara que vai mandar. Então, se na sua prova lá perguntou quem é o responsável por estabelecer, por determinar, por disciplinar, regular, ou seja, o cara que manda é esse cara aqui, que é o Conselho Monetário Nacional. Opa, ele manda em tudo, tá? E como que é a composição dele? Vai ter o ministro da Fazenda, que é o presidente do conselho, tá? Depois tem o ministro do Orçamento, Planejamento e Gestão, é um cara só, tá? O ministro de tudo isso, e o presidente do Banco Central compõe esse Conselho Monetário Nacional, tá? Então aqui tem umas palavras-chave importantes, tá? O que que é mais importante aqui, ó? Lembrar: estabelecer diretrizes gerais da política monetária e cambial, tá? Então ele vai ser o cara que vai estabelecer como todo mundo deve agir, como todos devem se comportar, tá? Então, leu aqui, ó: determinar, disciplinar, regular, zelar, regulamentar e autorizar. Nós estamos falando de Conselho Monetário Nacional, tá? Então, o que você precisa decorar aqui, ó? É o cara que manda, tá? O cara que manda, que você acerta se cair lá na prova, tá? Depois a gente entra no Copom, tá? Copom aqui é muito importante. Você deve ver muito no jornal falando sobre Copom, sobre o Comitê de Política Monetária. Porque eles se reúnem a cada 45 dias e definem a taxa Selic, tá? Então eles definem a taxa Selic e seu eventual viés. Então eles se reuniram até na quarta-feira, tá? Na quarta-feira passada, desculpa, então se reuniram na quarta-feira passada e decidiram manter a taxa de 6,5%, tá? Então é muito importante essa reunião, porque ela vai dar a diretriz para onde todos devem se guiar. Por exemplo, se o Copom, ele anuncia, chega no dia 31 de outubro, que é a próxima reunião, fala: eu preciso dar um choque na economia, eu preciso que todos parem de pegar empréstimo, tá? Então ele vai jogar uma taxa lá para 15%, ou seja, ele trava a economia. Ninguém vai querer pegar um empréstimo a 15%, então ele freia a economia. E por que que a gente fala que ele é usado, que a gente adotou metas de inflação? Pelo seguinte: imagina que a inflação, que é o nível geral de preço, ou seja, quanto que os preços estão subindo, se estiver subindo muito, o que que o Banco Central vai fazer? Ele vai aumentar esses juros para conter a inflação, tá? Então, se o preço subir, o Banco Central intervém subindo juros, e vice-versa, tá?
Se uma economia precisa andar, ele diminui a taxa de juros, porque ele fomenta o crédito. Então, se ele põe uma taxa, por exemplo, lá no dia 31 a 3%, joga lá embaixo, todo mundo vai sair correndo querendo pegar empréstimo, porque a taxa está muito barata, tá? Então, é importante saber distinguir qual que é o papel do Copom, tá? Qual que é o índice que ele utiliza, tá? Muito importante também. IPCA, então pode cair na sua prova lá. Qual o índice utilizado para que o Copom utiliza para adotar as metas de inflação, para saber se ele está dentro da meta de inflação, tá? É o IPCA, tá? O índice de preços ao consumidor amplo, que é medido lá pelo IBGE, tá? Então ele é composto hoje por 7 diretores mais um diretor-presidente, tá? Tá certo? Então acho que aqui matamos esse assunto. Copom, importante, tá? Isso aqui é o Comitê de Política Monetária. Aí a gente entra no Banco Central. Tá? Então, o que que o Banco Central faz? O Banco Central ele executa. Então, a gente falou lá que o Conselho Monetário Nacional é o cara, é o pai de todos, tá? Deixa eu ver aqui, tá certo? Vamos lá. Então, o Banco Central ele só executa o que o Conselho Monetário Nacional manda, tá? Então, vamos fazer aqui, ó. Por exemplo, a gente tem aqui o Conselho Monetário Nacional, que é o pai. Então, ele manda em tudo, a CMN. Abaixo temos o Banco Central que executa, tá? Então aqui a gente fala mais que ele regula, regulamenta, tudo aquilo que a gente comentou. E o Banco Central vai executar, tá? Então o Banco Central ele vai ser uma união dos bancos, tá? Então ele é o que vai mandar e executar os bancos, tá? Então se você tem alguma reclamação para fazer do banco, você vai aonde? Banco Central. Então o Banco Central ele ficou com essa meta de cuidar de todos os bancos. Tá? Então aqui algumas coisas importantes que ele faz, tá? Que pode cair. Ele formula as políticas monetárias e cambiais. Então aqui é importante. Você vê que o Conselho Monetário Nacional estabelece a diretriz, tá? E o Banco Central ele formula as políticas, tá? Então é um pouco diferente. O Conselho Monetário Nacional não põe a mão na massa, ele só manda, tá? Ele exerce o controle de crédito. Então isso aqui é muito importante. Deixa eu ver o que mais pode cair na sua prova. Acho que isso aí são os mais importantes, tá? Ah, isso aqui também pode cair, ó. Controlar o fluxo de capitais estrangeiros e receber os recolhimentos compulsórios dos bancos, tá? Então, quando você faz uma aplicação no banco, o banco ele automaticamente ele tem que pegar uma porcentagem disso e repassar para o Banco Central. E repassar para o Banco Central. Por quê? Para o Banco Central poder controlar a economia. E entra na mesma coisa que a gente comentou lá da inflação. Quando o Banco Central ele quer aumentar, quando ele quer causar um aumento da taxa de juros, tá? Quer ver aqui, ó? Aqui, ó. Quando ele quer estimular a economia, retomando aqui, quando ele quer estimular a economia, ele diminui o recolhimento compulsório do banco. Então, o banco, vamos lá, o Bradesco, ele tinha 10%, ele tinha que depositar 10%. No Banco Central, o Banco Central fala, não precisa mais depositar 10, deposita 5. Ou seja, vai ser mais dinheiro para a economia, tá? Então, por isso que é importante. Se o Banco Central aumentar o compulsório, ele vai reter mais. Então, o banco que tinha 10%, que depositava 10%, ele pegava 90% e emprestava. Se o Banco Central aumenta esse compulsório para 15%, o banco ele tem 85% apenas para emprestar, tá certo? Deixa eu dar uma olhada aqui. Tassini, a live vai ficar gravada assim, tá? Eu vou deixar aqui um pouco de lado, que ele tá vibrando, mas vai ficar gravada assim, tá? Então, vocês podem entrar posteriormente para poder pegar algo que ficou no ar, tá? Se tiver que sair no meio, tá? Não tem nenhum problema, pode pegar depois, tá certo? Então, vamos lá. CVM, Comissão de Valores Mobiliários, tá? Aí a gente fala numa vertical. Então, abrindo aqui, como eu falei, o Banco Central executa, do lado tem a CVM. Tá? Que também executa, é um outro executor. Só que o Banco Central, eu falei, cuida dos bancos. E quem cuida da Bovespa, por exemplo, é o CVM, tá? Quem cuida da B3 hoje, que se fundiu Bovespa, BVMF e a Cetip, criaram a B3. Então a CVM que vai olhar muito para esse lado, tá? Então a CVM, ela vai estimular o mercado acionário e assegurar o funcionamento das bolsas de valores, então foco total em bolsa de valores. Diferente do Bacen. Ele também executa, tá? Então ele executa tudo que o Conselho Monetário Nacional manda, tá?
A CVM tem algumas normas que são regidas pelo mercado, mas ele vai olhar muito para mercado imobiliário. O que é mercado imobiliário? Mercado que se move. O que é o mercado imobiliário? Casa. Casa não se move. Casa é um imóvel, não se move. Mercado imobiliário que se move muito. Por exemplo, ações. Toda hora está mudando, tá? Como ele é composto? Ele tem um presidente e quatro diretores nomeados pelo presidente da República, tá certo? Ah, legal também aqui, ó. Ela é uma autarquia federal vinculada ao governo através do Ministério da Fazenda. Então, ele é totalmente vinculado ao governo. Então, o que ele rege vale para todos, tá? Vale em âmbito nacional, tá? Você vê, não pode estipular só para São Paulo, por exemplo, e esquecer dos outros estados. Tá certo? CVM também tranquilo. Então, lembrando, banco, CMN manda, abaixo Bacen e CVM executam. Indo para a SUSEP, tá? SUSEP, Superintendência de Seguros Privados, tá? O que a SUSEP cuida? Ela cuida de três caras que são seguros. Então, tudo que envolver seguro, seguro de casa, seguro do seu imóvel. Casa é um imóvel, né? Seguro de carro, seguro de vida, tudo que envolve seguro está com a SUSEP. Segundo, capitalização. Sabe aquele pé quente, aquele pique? Então, a SUSEP que cuida também. Então, vendendo errado para você alguma capitalização, você vai recorrer à SUSEP. E por fim, a Previdência Privada Aberta. Tá? Deixa eu tomar uma água aqui. Não fale a voz. Previdência privada aberta, que é aquele lá que os fundos, que os bancos vendem, tá? Então tem a previdência fechada, que é um outro órgão que cuida e graças a Deus não cai na CPA 10, ele vai lá para a CPA 20, que são os fundos de pensão, tá? Então, por exemplo, a Petros é um fundo de pensão dos funcionários da Petrobras. Por que é fechado? Porque só o funcionário da Petrobras pode entrar, tá? Já o aberto, que é aquele oferecido pelo banco e qualquer um pode entrar, ele é regulado pela SUSEP, tá? Então, lembrando, quem a SUSEP regula? Empresas de capitalização, tá? Entidades de capitalização, seguros e previdência privada aberta, tá? Não fechada, aberta, tá? Além disso, tem o um mercado de resseguro, tá? Que fica dentro do mercado de seguro, que na verdade é um seguro do seguro, tá? O que é um resseguro? É uma empresa, ela pega um seguro muito alto, ela fica com um risco muito grande, pega uma empresa gigante lá para fazer um seguro, ela fica exposta a um grande risco. Então, o que ela faz? Ela pega uma parte desse valor e faz um resseguro. Então, procura uma outra seguradora e divide o risco, tá? Então, o resseguro seria você repassar uma parte do risco para você poder ter um risco menor, tá? Assim dizer, tá certo? Ela também é o órgão executor, tá? Então, é o primo lá do Bacen, da CVM. Então, é um executor também, tá? Mais ligado para... Deixa eu colocar aqui, depois para você lembrar, que eu acho importante isso. Bacen, bancos. CVM, Bolsa de Valores. E SUSEP é capitalização. Que mais? É seguros e previdência aberta. Tá certo? Então são esses três aqui executores que são importantes para sua prova, tá? Enfim. Aqui, ó, o que ele faz? Ele simplesmente zela pela defesa dos interesses dos consumidores dos mercados supervisionados. Então, se você tem qualquer reclamação para fazer sobre capitalização, sobre seguros ou sobre previdência aberta, você procura lá a SUSEP, tá? Acho que isso é o mais importante aqui para a gente não esquecer da SUSEP, tá? Aí a gente entra na Ambima, tá? Ambima, a Associação dos Bancos, tá? Então, os bancos têm uma associação e eles se autorregulam, tá? Então, a Ambima, ela nasceu lá atrás da Ancor e da Anjima, então tinha Ancor que era responsável pela prova, tá? Então, quando você fazia uma prova CPA 10, CPA 20, era uma prova da Ancor, não uma prova da Anbima. Ela cresceu e se formou a Anbima depois de uma fusão de Ancor e Anjima, tá? Então, se você pegar o pessoal aí mais velho, eles vão falar: passou na prova da Ancor? Não, não se assuste, tá? Porque no passado era Ancor, tá? Importante também, ó, não escreva, eu vejo muito isso, não escreva Anbima com M, tá? Eu sei que M bem antes do B, quando você faz uma frase, quando você coloca uma palavra, mas aqui nós estamos falando de associação nacional, tá? Então não esquece, aluno do FAB escreve Ambima certinho, tá bom? Não esquece disso, tá? Então, como eu falei, é um conjunto, é uma associação entre os bancos, então tem mais de 340 associados, tá? E não só banco, nós estamos falando de corretoras aí dentro, a gente está falando de assets,
Está falando de distribuidoras, estão falando de empresa de gestão de ativos, o mercado como um todo, tá? Eles se autorregulam. Por isso que você não vê tanto embate entre os bancos, tá? Eles são ferozes concorrentes, então há uma concorrência muito grande, até pelo mercado que se enxugou, tá? Hoje está muito pequeno, tá? Então são poucos bancos, e mesmo assim você não vê uma competição veraz de um ficar falando mal do outro, seja propaganda de um. Esculachando o outro banco, falando de produto é melhor, enfim, há um respeito mútuo na indústria do mercado financeiro, tá? Então, isso que é bacana. E por quê? Porque eles são autorregulados. Então, se um banco começar a sair da linha, os próprios autorreguladores, ou seja, os outros bancos, outras instituições, vão excluir esse cara, tá? Falar, pô, o que que você está fazendo? Você está prejudicando a indústria de fundos, a indústria de bancos, a indústria de gestão de patrimônio, enfim, você está prejudicando. Então, todos se reúnem e tiram esse banco, tá? Coisa que não acontece, tá certo? Vamos ver. Aqui, o senhor pode nos enviar os slides? Senhor não, pô, sou um moleque, pô, tenho 29 anos. Senhor não, pelo amor de Deus, o senhor tá no céu. Pode nos enviar os slides? Claro, claro, envia os slides sim, tá? Acho que vai ajudar você também a estudar para sua prova e passar, tá? Meu objetivo aqui é que você passe na prova. Tá certo? Só fiz isso porque eu quero que daqui 15 dias você coloque essa certificação no bolso e eu tenho certeza que com isso você vai tirar, tá? Então a Anbima, ela não entra nenhum desses caras aqui, tá? Ela é uma autorreguladora, tá certo? Então ela se autorregula, tá certo? Então ela tem 10 códigos de autorregulação, então desde private banking, varejo, fundos, enfim, várias indústrias que tem um código ali que vai. Mandar, ou seja, que todos vão seguir, tá? Não seria nem mandar, mas todos seguem, todos respeitam, tá? Acho que respeitar é uma palavra mais conexa do que mandar, tá? Todos respeitam, tá certo? Vamos seguir em frente. Bancos múltiplos, tá? O que é um banco múltiplo? O nome já fala, é o banco que faz um monte de coisa, tá? Itaú, Bradesco, Banco do Brasil, Santander. Por quê? Porque eles têm carteira comercial, ou seja, se você deposita à vista lá, o dinheiro cai na conta, cai na carteira comercial. Você faz um CDB, entra na carteira de investimentos. Você faz um empréstimo de crédito imobiliário, você financia lá um imóvel por 10, 30 anos, você entra na carteira de crédito imobiliário, desenvolvimento, leasing, enfim. São bancos que cuidam de várias carteiras. E o que que um banco tem que ter? Então, isso aqui é questão de prova também. O que que um banco tem que ter para se tornar um banco múltiplo, tá? Então, abre um banco lá. E eu quero me tornar um banco múltiplo, eu não quero ser só um banco de crédito imobiliário. O que que eu tenho que fazer? Tá? Você tem que possuir pelo menos duas carteiras, tá? Então aqui, vou apagar aqui para a gente entrar nos bancos múltiplos, você tem que ter carteira comercial. O que é carteira comercial, Fábio? É o depósito à vista, tá? Depósito à vista. Ou seja, você depositou o dinheiro no banco, você já está na carteira comercial do banco. Então, são bancos que recebem depósitos, tá certo? Tem alguns bancos que não recebem depósitos, você tem que aplicar diretamente, tá? Qual que é esse tipo de banco? É carteira de investimento, ou banco de investimento, tá? Aqui, carteira de investimentos, que é o depósito que a gente chama a prazo. Tá? Então, quando você faz, por exemplo, um CDB, o banco ele passou da carteira comercial para a carteira de investimentos, tá? E o que que um banco múltiplo tem que ter? Ele tem que ter duas carteiras, sendo que uma é obrigatoriamente comercial ou de investimentos, tá? Então, está até aqui a definição. Então, tendo duas carteiras, por exemplo, ele tem crédito imobiliário e depósito à vista. Evoluiu, virou um banco múltiplo, tá? Então, banco múltiplo. Relembre esse conceito, tá? Esse aqui é muito importante. Banco múltiplo tem que ter pelo menos uma das carteiras, ou uma comercial ou investimentos, tá certo? Mas tem que ter duas, sendo que uma obrigatória comercial ou de investimentos, tá? Então isso aqui também é muito importante e pode cair na sua prova, tá? Também o banco múltiplo, cada setor, por exemplo, a parte comercial é um CNPJ, a parte de investimentos é outra, crédito imobiliário é outro CNPJ. Então, quando você faz até um contrato de leasing, por exemplo, que nada mais é um crédito, por exemplo, para você comprar um carro,
o banco ele vai colocar em um CNPJ próprio. Mas no final, quando o banco apresentar o balanço dele, ele vai colocar tudo junto lá, tá? Independente de ter outro CNPJ, tá? Ele publica único. Imagina o banco publicar vários balanços. Então ele põe tudo numa caixinha só e publica. Mas tem que ter um CNPJ para cada. Tá certo? Então vamos lá. Distribuidora e corretora de títulos e valores imobiliários, tá? Até há uns tempos atrás, existia a distribuidora e existia a corretora. Então a corretora podia mais. A distribuidora era um patinho feio em relação à corretora, podia menos. Hoje não, hoje a distribuidora é equiparada à corretora. Então quando você ouvir DTVM, que é distribuidora de títulos e valores imobiliários, deixa eu colocar aqui. Então nós temos a CTVM, que é corretora de títulos e valores mobiliários, e a DTVM, que é a distribuidora. E por que que tem essa tal de corretora, tá? Pelo seguinte, você quer comprar ações de um banco, você quer comprar, por exemplo, Itaú, vai, Tube 4. Quando você for comprar essa ação, você não pode diretamente lá na B3 falar, ah, eu quero comprar uma ação. Não, você tem que contatar uma corretora que ela vai intermediar essa compra de ações, tá? Então a corretora ela serve para intermediar, tá? E não é só ações, tá? Então ações acho que é o mais famoso, mas você pode comprar renda fixa, tá? Então pela corretora ela pode vender CDBs de outros bancos. Então como eu comentei, tem banco de investimento que só vende, só tem a carteira de investimento, só tem CDB. Então ela fala para a corretora vender os CDBs dele. Então você vai na corretora e a corretora intermedia essa compra de CDB, tá? Então quero, por exemplo, um CDB lá do BTG Pactual. Então eu vou na corretora e compro um CDB do BTG Pactual. Então a corretora ela intermedia renda fixa com, por exemplo, a gente vai entrar bastante nessa parte de produtos, tá? E aí fica legal, tá? Essa parte é meio chata mesmo, mas fica aí, fica tranquilo que vai melhorar, tá? Então LCI, por exemplo, é um título de renda fixa isento, tá? A gente vai entrar nisso mais à frente. CDB, isso aqui são títulos emitidos por bancos, mas empresas também podem emitir via securitizadoras, tá? Falei securitizadora, agora complicou, né? Mas uma empresa, por exemplo, ela tem vários recebíveis, tá? Então, vou colocar um exemplo aqui mais fácil. Tem uma empresa lá que é uma incorporadora, tá? Então, ela faz vários prédios. Dentro dos prédios, ela vende vários apartamentos. Mas quando ela vende esse apartamento, muitas vezes são prazos longos, 30 anos, por exemplo. Então ela não quer esperar 30 anos para receber. O que que ela faz? Ela empacota isso e dá para uma securitizadora, tá? Então a securitizadora vai pegar todos esses valores a receber. Por exemplo, essa incorporadora tem 1 milhão para receber. Então a securitizadora paga na hora 900 mil, por exemplo, para a incorporadora e ela fica com esse direito de receber esse 1 milhão, tá certo? Então ele antecipou os recebíveis da incorporadora e aí ele repassa isso via CRI para os investidores, tá? Então o CRI ele é utilizado para isso. Então empresas, bancos, securitizadoras também emitem um papel que pode ser comprado lá na corretora. Tá certo? Aqui só um adendo, tá? Foi só um adendo aqui, não se preocupe com isso, tá? O importante nesse módulo aqui, vamos concentrar, é lembrar de distribuidora e corretora, tá certo? Vamos lá. Bolsa de Valores e Clearing Houses, tá? Não se assuste com o nome, não. O nome é tranquilo, tá? Então, a Bovespa, a BMF e a Cetip se uniram, tá? Então, a Bovespa são as ações à vista, tá? Então, aqui, deixa eu pegar aqui. A Bovespa são ações ativas, são ações à vista, como por exemplo, você comprou um título lá da Vale, então você comprou uma ação da Vale, ele entra aqui. A BMF, tá, então temos a BMF, ou BVMF, Bolsa de Valores e Mercadorias e Futuro, que faziam o mercado futuro, tá, então se a gente vai entrar um pouco mais à frente também, você consegue fazer mercado futuro, por exemplo, de boi, de ouro, de DI, de Bovespa, enfim, vários mercados futuros para você se proteger de algum risco específico, tá? Então, o BMF cuidava desse tipo de contrato. E a Cetip, o que que a Cetip fazia? Ela seria essa clearing house, tá? Ela seria o que a gente chama de depositária de renda fixa. Então, se você contratava uma renda fixa,
você o banco ele depositava isso na CETIP. Então a CETIP fazia a guarda desses ativos, tá? Então era uma guarda que ele fazia. Então a CETIP se uniu com a BMF e a Bovespa e criaram a famosa B3, tá certo? Março de 2017, tá? Então foi bem recente que eles criaram esses três órgãos se juntaram, tá certo? Vamos lá. Ótimo. Deixa eu ver aqui. Ô, Diliard, obrigado aqui. Falar para a galera se inscrever aí se alguém estiver precisando fazer o CPA 10 ou quer entrar no mercado financeiro não sabe como, chama o pessoal aí, porque eu pretendo fazer CPA 10, fazer CPA 20, fazer CEA, CFP, enfim, o céu é o limite, tá? Para a gente crescer todo mundo junto aqui, tá certo? Então vamos lá. Acho que essa parte mais importante, o que que é a Bolsa de Valores, tá? A Bolsa de Valores ela foi criada pelo seguinte, tá? Uma empresa ela pode captar recursos, ela vai lá no banco e pega um empréstimo, tá? Então ela pega um empréstimo, sei lá, pega 100 mil reais, 100 mil reais, pega um empréstimo para pagar não sei quanto tempo. Indo na Bolsa de Valores, a empresa ela disponibiliza uma parte do capital. Por exemplo, a empresa tem 100%, ela vale 1 milhão, ela vai na bolsa e quer oferecer 30 milhões desses 100 milhões, tá? Eu falei 1 milhão, né? Mas vamos lá, vamos considerar que é uma empresa de 100 milhões e ela quer oferecer 30 milhões para sócios, tá? Que seriam os acionistas. Então ela divide o risco e ela repassa. Por quê? Porque se ela pegar esse empréstimo de 100 mil, ele vai ter que alguma hora pagar esse empréstimo, tá? Aqui não, aqui fazendo via acionistas, fazendo o que a gente chama de uma oferta de IPO, ou seja, ele joga essas ações para os acionistas comprarem, os acionistas eles viram sócios da empresa. Então, ao invés da empresa pagar os acionistas, ele vai crescer, então ele vai crescer a empresa e o lucro ele distribui para os acionistas via dividendos, tá? Então aqui o acionista ele participa da gestão, tá? Então temos aqui as debêntures que a empresa usa para captar recursos somente e quem investe em debênture não participa da gestão, participa zero, não tem que dar pitaco na empresa. Já ações aqui no mercado à vista, ações os acionistas participam da empresa, tá? Ou seja, elas vai ter um conselho que vai representar os acionistas. Por isso que quando a empresa quando ela abre capital na bolsa, ou seja, ela coloca ações na bolsa, tem uma série de regulação. Por exemplo, tem que ter um balanço muito completo, porque ela começa a ser medida. Ela tem muito mais sócios, tá? Quando ela faz debentures aqui, não, ela não tem sócios nenhum, tá? Debentures depois a gente vai entrar também um pouco para explicar como que é esse título, tá? Então isso é importante também, mas a gente explicar mais para frente. Mas ações é feito para esse propósito, tá? Para a empresa dividir o risco e crescer sem precisar pegar empréstimo, tá? Ela cresce junto e capta recurso, tá? Então é uma importante ferramenta para captação de recurso para uma empresa que pretende crescer a longo prazo, tá certo? Então vamos lá, vamos seguir aqui. SPB, tá? Ah, desculpa, eu falei aqui. Clearing House, por exemplo, a CETIP, tá? A Clearing House é uma custodiante, uma depositária, tá bom? Então, só passando aqui. SPB, o Sistema de Pagamentos Brasileiro, tá? Aqui tem até uma definiçãozinha que é bacana, para a gente entender. Mas, por exemplo, quando você pegava há 5 anos atrás, ou quando a gente no banco lá há 10 anos atrás, você fazia uma TED. Para fazer uma TED eram só valores altos, tá? Então, você pegava, por exemplo, 10 mil reais ou para você poder passar de um banco para outro de forma instantânea, tá? São valores, ó, 100 mil, eu não lembro direito qual era o valor, mas são valores altos. Você não conseguia passar valores baixos para outros bancos no mesmo dia ou na mesma hora. Então isso dava muito problema entre os bancos. Então, como demorava para repassar ou passava só no outro dia, havia um descasamento muito grande entre os bancos. Então isso poderia causar um risco sistêmico. Imagina, um banco fala que recebeu, outro banco fala que não recebeu e o dinheiro se perde, tá? Então foi desenvolvido o sistema de pagamentos brasileiros que aprimoraram isso. Então eles criaram, por exemplo, eles fomentaram a TED. Então hoje você consegue fazer uma TED de praticamente qualquer valor.
Você quer mandar o dinheiro para outro banco, você manda de forma instantânea, talvez demore ali 10 minutos, 20 minutos para alguma confirmação, mas não mais que isso, tá? Então, o sistema de pagamentos brasileiros é para isso, é para automatizar aqui, ó. Então, legal. É um conjunto de procedimentos, regras, instrumentos e operações integradas que, por meio eletrônico, dão suporte à movimentação financeira. Traduzindo, foi o que eu comentei, tá? Ele serve para dar liquidez ao mercado, dar segurança, tá certo? Então, a função básica é permitir a transferência de recursos financeiros. Então, ela cuida da famosa TED, tá? Transferência eletrônica disponível, tá? Qual que é a principal questãozinha de prova aqui? Principal função do SPB é reduzir o risco sistêmico, tá? Então, isso que pode cair na sua prova, qual que é a principal função do sistema de pagamentos brasileiros? Reduzir o risco sistêmico, tá certo? Depois eu vou dar uma olhada aqui. Ó, legal aqui as perguntas. Depois eu vou dar uma olhada aqui no chat, talvez a gente ganhe bastante tempo ainda para a gente comentar, fazer um bate-papo, tá? E aí eu abro um espaço para a gente conversar, tirar dúvidas. Eu vou seguir com os módulos, com o segundo módulo. Para quem tem um tempo aí um pouco mais curto, poder já aproveitar a prova e depois ele estuda. Enfim, não tomar o tempo, que eu sei que 2 horas é bastante cansativo, tá? Então acho que 1 hora a gente já mata esse assunto, depois a gente fica aberto aqui para falar de fazer um bate-papo, para tirar qualquer dúvida específica, tá? Então eu vou seguir aqui para respeitar o tempo de todo mundo e não ficar parando, tá certo? Então vamos lá. Módulo 2, tá? Então módulo 1 é aquilo, tá? É decoreba, tá? Você decorar todos aqueles órgãos que eu falei, tá? Tem bastante questão, tá? Então eu indico bastante a apostila do Arion que eu coloquei lá. Você pode usar, por exemplo, lá os exercícios do Edgar Abreu, tá? Você entra lá também, tem alguns exercícios para você treinar, tá? E depois a gente, posteriormente, no sábado, no dia 6, a gente vai fazer algumas questões também para relembrar isso, tá certo? Então, indo ao conteúdo, o módulo 2 é um pouco maior. Tá? Então, a gente falava de 3 a 5 questões no módulo 1, aqui a gente dobra isso, tá? A gente fala de 8 a 10 questões. Aqui a gente fala compliance legal, ética e análise do perfil do investidor, tá? Foco aqui é lavagem de dinheiro, tá? Então, você pode pegar aí que 4, 5, 6 questões vai ser sobre lavagem de dinheiro. Então, a gente vai explorar isso aqui no nosso módulo 2, tá? Então, aqui... O que é muito importante você saber, tá? Vamos sair desse slide aqui com um monte de informação para poder facilitar. Você tem que lembrar do colocação, ocultação e integração. Então você vai lembrar aqui do COI, tá? Então isso aqui é muito importante você lembrar, fa saber fazer isso, saber o que significa isso. Então a colocação é um meio que o dinheiro ele se torna sujo. Tá? Pode ser por meio de tráfico, por exemplo. Então entrou um dinheiro na economia, mas de forma suja. Tá? Então a gente fala que o dinheiro entrou sujo. Tá? E lavagem de dinheiro vem desse nome porque você lava o dinheiro, você torna um dinheiro sujo limpo. Tá? Então a colocação é você pega o dinheiro no tráfico, por exemplo, e faz um depósito no banco e vê o que acontece. Tá? Então ele vai começar a comprar bens, vai começar a entrar o que a gente fala aqui na ocultação, tá? Então vamos lá. Colocação, recebeu o dinheiro do tráfico, recebeu o dinheiro sujo. Ocultação, ele quer dissimular esse dinheiro, ou seja, ele quer transformar ele em limpo. Então comprar um monte de imóvel, por exemplo, compra imóvel, faz um monte de depósito, começa a fazer um monte de TED, tá? Ele quer tirar o rastro desse dinheiro, tá? Então começa a distribuir para tudo quanto é lado. Depois vem a integração, ou seja, ele mandou a TED para um monte de laranja e agora ele começa a sacar. Então, ao fazer o saque, ele transformou o dinheiro sujo num dinheiro limpo, ele lavou o dinheiro. Então, a lavagem de dinheiro vem disso. Você pega um dinheiro sujo na economia, via tráfico, via exploração, via qualquer meio ruim, pirataria, enfim, qualquer meio ruim, você faz a ocultação dele, você começa a misturar, tentar jogar para lá e para cá esse dinheiro,
E posteriormente você faz o saque, tá? Ou seja, você transformou o dinheiro sujo em um dinheiro limpo, tá? Então lembrar, colocação é o primeiro, depois você oculta, depois você integra. Então lembrar sempre do COI, COI, tá certo? Então a lavagem de dinheiro é conceitinho de lavagem de dinheiro que pode cair, tá? É o processo pelo qual o criminoso transforma recursos obtidos através de atividades ilegais, como por exemplo, tráfico, em ativos com origem aparentemente legal, ou seja, ele aparenta legal, aparenta se limpo, certo? Então, lembrado lavagem de dinheiro. E aí foi criado o COAF, que é o Conselho de Controle de Atividades Financeiras, tá? Esse aqui, ele é o órgão máximo no combate à lavagem de dinheiro, tá? Então, esse aqui é o órgão que mais cresceu, apesar de ser um órgão não tão relevante no cenário nacional, tem órgãos muito maiores, conselhos maiores. Esse aqui veio ganhando importância, não foi nem cresceu, mas ganhou muita importância pela questão até que a gente passa aqui no país de lavagem de dinheiro, tá? Então ele também é vinculado ao Ministério da Fazenda, assim como, por exemplo, era a CVM. E o que que tem que saber aqui para a prova, tá? Além de que ele é o órgão máximo de combate à lavagem de dinheiro, tá? Que todas as operações de instituições financeiras acima de 10 mil reais, o banco ele tem que registrar isso, tá? Então, você fez uma TED, mandou o dinheiro para outro banco, por exemplo, registra lá 10 mil. Tudo é registrado, tá? Se for algo suspeito, então mandou, por exemplo, 15 mil reais e o gerente achou suspeito, ou o caixa achou suspeito essa transação, ele vai lá e ativa o COAF. Então ele manda, ele reporta ao Bacen via um sistema chamado SIS-COAF, tá? Então isso aqui também é importante saber. Acima de 10 mil operações suspeitas, tá? Então o COAF serve para isso, ele vai ser o órgão que vai entrar e investigar a lavagem de dinheiro, tá certo? Ética na venda, tá? Ética na venda, o que cai mesmo é questão de venda casada, tá? O que é venda casada? É venda de um produto subordinado a outro. Então, por exemplo, você fez um empréstimo lá com o banco, só que o banco falou, o gerente falou lá, eu só vou aprovar se você fizer um consórcio junto. Então, em vez de eu ia te emprestar 50 mil reais, eu te empresto 50, 60 mil reais. Você pega esse 10 mil e compra um consórcio, por exemplo. Isso não pode, isso é venda casada. Você não pode condicionar um produto ao outro, tá? Então, saber diferenciar de uma venda cruzada é importante, tá? O que é uma venda cruzada? A venda cruzada, deixa eu colocar aqui, que isso aqui é importante saber diferenciar até para sua vida bancária. A venda cruzada, você faz um financiamento de um carro. Então, você foi lá e fez um financiamento com o banco para comprar um carro. E o gerente fala: Ó, você não quer fazer o seguro do carro? Então ele oferece isso. Não quer fazer o seguro do carro com a gente? Isso é uma venda cruzada, porque ele tem um ativo na mão, que é o financiamento de um carro, e ele vai te oferecer algo complementar, tá? Então isso aqui é uma venda cruzada. Diferente da venda casada, tá? Na venda casada, ele condiciona, vamos lá, financiamento de um carro, até para ficar igual, ele só vai fazer esse financiamento do carro para você se você comprar uma capitalização, por exemplo. Então ele condiciona, fala, ó, para você fechar esse financiamento de carro, eu vou fazer uma capitalização. Vamos fazer uma capitalização? Isso é uma venda casada, isso não vai te agregar, mas ele está condicionando um produto ao outro, tá? Então a gente fala de subordinação. E condicionamento, tá? Condicionar um produto a outro não pode, tá certo? Então vamos lá. Análise do perfil do investidor, tá? A gente já tá encerrando aqui. A CPA é bem curtinha, tá? A CPA 10, módulo 1, módulo 2 é bem curtinha, tá certo? A partir do 3 fica mais tranquilo, fica melhor para estudar, entra mais conceitos de banco. 1 e o 2 aqui são um pouco mais chatinho. É mais decoreba de fato, tá? Então, análise do perfil do investidor. Para que serve essa tal de análise, tá? Principalmente, primeiro, para proteger o investidor. Por quê? Porque é uma série de perguntas, tá? Então, é uma metodologia que é feita banco a banco, tá? Então, tem uma análise de perfil padrão para todo mundo. Cada banco vai ter o seu.
Tem banco que tem 5 perguntas, tem banco que tem 10 perguntas, 20 perguntas, enfim, cada um vai ter a sua metodologia para fazer essa análise do perfil do investidor. Então vamos supor que o investidor ele fez 10 perguntas lá e deu um perfil conservador. Ou seja, o cara ele não quer correr risco. Mas vem o gerente e oferece para ele, por exemplo, ações. Ó, tem uma ação aqui muito boa da Petrobras para comprar. Compra que vai dar certo, vai subir e oferece para o cliente. O cliente ele pode acatar. Então ele vai, ah, vou comprar essa ação. Confio em você, eu acho bacana. Acho que vai subir mesmo. Vai vir um negócio para ele chamado termo de desenquadramento. O que que é isso? O cliente ele está ciente que esse investimento não está no perfil dele. E aí ele pode recuar, falar, não, isso aqui não está no meu perfil, eu não quero correr risco. Então protege muito o investidor, tá? E acaba protegendo o gerente também, porque ao oferecer esse produto e o cliente acatar, o cliente ele vai ser obrigado a assinar o termo de desenquadramento para poder aplicar. Então o cliente está ciente que está saindo do risco. Então ele, se não tivesse esse perfil de investidor, o cliente poderia falar que foi empurrado as ações para ele e não estava ciente do risco. Então acaba protegendo a indústria como um todo, tá? Então a análise do perfil do investidor foi criada principalmente para isso, para a proteção de ambas as partes, tá? E além disso, ela é para adequar o perfil do investidor para o produto que ele oferece, para a carteira que vai ser oferecida a ele, tá? Então quais são as principais perguntas? Horizonte de investimentos. Então, você tem algo para comprar no curto prazo? Você tem um imóvel que você está de olho aí para comprar em 1 ano, 6 meses, ou esse dinheiro é para aposentadoria? Então, isso faz muita diferença, o horizonte de investimentos. Idade. Idade também é importante. Quanto mais novo, mais você tem tempo para recuperar esse dinheiro, tá? Então, quanto mais novo, mais arrojado você é, a partir que vai passando o tempo, você se torna mais conservador porque você tem menos tempo para poder recuperar algo perdido, tá? Então isso aqui também é muito importante, tá? Aqui a gente fala também da aversão ao risco, tá? Isso aqui praticamente é o mais importante. Porque a gente separa a aversão ao risco em duas, tá? A gente fala da capacidade e da vontade. Tá? O que que é isso aqui? Vou colocar aqui capacidade e vontade. A capacidade, ela está ligada ao poder, ao ser capaz. Ou seja, um cara com idade nova, sei lá, idade 25 anos, o cara tem 1 milhão de reais, ou seja, ganhou uma herança lá, ou o cara criou o Facebook, tá aqui, ganhou 1 milhão de reais aos 25 anos, ficou rico. Que ele tem? Ele pode tomar risco à vontade, tá? Então ele tem uma capacidade alta de tomar risco. Se ele tem vontade, aí é outra história. Aí o cara ele tem capacidade, ele pode tomar o risco, mas ele quer colocar tudo num investimento mais conservador, quer colocar tudo na poupança, por exemplo. Aí é vontade, tá? Já, por exemplo, quem tem 70 anos e recebe aposentadoria, não conseguiu juntar dinheiro, tá? Ou juntou, pô, juntou, por exemplo, 10 mil reais ao todo. Esse cara ele tem uma capacidade muito baixa de tomar risco. Como que eu vou pôr esse cara em ações? Tá? Não tem como. Então a capacidade está ligado ao poder, a ser capaz, tá? E o outro é a vontade. Vontade, quero tomar risco. Quero ou não tomar risco, tá? Isso aqui vai muito do psicológico. O cara ele tem muita vontade de aplicar em ações. Ele acha que vai ganhar muito dinheiro em ações. Então ele tem a vontade. A capacidade é outra coisa, tá? O que que é mais importante, a capacidade ou a vontade, tá? Quando a gente olha muito, principalmente para a capacidade, acho que até é o mais importante, acho não, é o mais importante, tá? Por quê? Porque um investidor que não tem capacidade, como por exemplo esse caso aqui, e ele tem a vontade de aplicar em ações, um especialista de investimentos, ou eu como consultor, eu vou falar para ele, falar, ó, não está adequado ao seu perfil. Tá? Não, não sei por quê, mas eu acho melhor a gente mudar isso. Vamos aplicar em poupança, que seja, vamos aplicar no CDB, vamos ser mais conservador, tá? Se o cliente quiser, no final das contas, ele vai assinar um termo de desenquadramento e aí tudo bem, ele consegue aplicar, tá? E não vai ser barrado, ele vai aplicar com os termos. Porém, como consultor, você tem que passar isso para ele, falar, ó, não adequado ao seu perfil, você pode perder muito dinheiro com isso.
Então, a capacidade é muito mais importante que a vontade. Porque se o cara tem a capacidade, mas não tem a vontade, tudo bem, ele aplica lá em DI, tem 1 milhão, quer aplicar 1 milhão em DI, no mais conservador, em poupança, não tem nenhum problema, tá? Então, o conflito aqui é um cara com baixa capacidade e muita vontade. Esse aqui é o mais perigoso do mercado financeiro, tá? Então, saber diferenciar capacidade e vontade é importante para a sua prova, tá certo? Então, vamos lá. O API não é obrigatório para investidor qualificado. Então, pessoa física que ele tem mais de 1 milhão de reais em investimentos, ele se torna um investidor qualificado. Se torna não. Além de 1 milhão, ele vai assinar um termo de investidor qualificado. Aí ele se torna um investidor qualificado e aí não é obrigatório assinar o perfil do investidor, tá certo? Pessoa jurídica e direito público também. Então, é outra pessoa que não precisa, que não é obrigatório. E a validade é para 24 meses, tá? Então isso varia, isso muda. O ideal é sempre que você está conversando com um cliente, sempre falar do perfil, porque o perfil em 1 mês pode mudar, o cara pode ganhar um dinheiro inesperado, então o nível de risco dele cai bastante, então ele fica mais apto para tomar risco. Então é sempre importante, antes de qualquer conversa com o cliente, falar do perfil. Falar, e seu perfil continua o mesmo? Fazer algumas perguntas específicas. Não precisa esperar necessariamente os 24 meses para renovar. Você pode renovar a cada 3 meses, tá? Sem nenhum problema, tá certo? E os bancos também, eles têm vários tipos de perfil. Não existe um padrão também de conservador, moderado e arrojado, tá? O banco ele pode ter 5 perfis diferentes, 6 perfis, pode ter 8 se ele quiser. Ele vai enumerar esse perfil de acordo com o que ele acredita, com a separação, tá? Dos riscos, tá certo? Então é isso. Deixa eu ver quanto tempo deu. Deu 52 minutos, deu praticamente 1 hora de resolução, tá? É o que eu espero mais ou menos em cada aula, até para não tomar muito o tempo de vocês. Quem tiver aí com tempo baixo, não tem problema, pode ir lá. Depois você assiste aqui o Tira Dúvida. Durante amanhã, então a gente vai ter outra live quinta-feira. Amanhã pode pegar a apostila ali do Arion que eu coloquei, dá uma folhada, entra no módulo 1, módulo 2. Tem algumas questões que ele separou lá bem bacana para você tirar, é para você conversar, tá? Então vão aqui com Tira Dúvida. Vamos ver aqui. Vamos puxar aqui, que tem de pergunta. Miséria, só em operações acima de 10 mil, isso mesmo, tá? Acima de 10 mil que ele tem que reportar, tá? Então isso pode cair na sua prova também. Acima de 10 mil. Vários depósitos com moedas pode considerar? Pode considerar sim, tá? Aí não é questão de prova, mas qualquer transação ele pode reportar, tá? O banco não necessariamente ele tem que registrar os 10 mil, mas se ele achar que R$ 1.000 é suspeito, ele pode reportar para o COAF, tá certo? Não tem nenhum problema não. Tá aqui mais nas aberturas de conta. Exemplo, o gerente não é obrigado a abrir a conta se ele condicionar um seguro. Exemplo, gente, não é obrigado a abrir a conta. Ó, deixa eu ver se eu entendi aqui, Giliardi. Quando o cliente vai abrir uma conta, ele é obrigado a condicionar um produto ao outro, condicionar um seguro. Não entendi aqui, Giliardi. Acho que vê se você consegue mudar um pouco essa pergunta aqui para a gente matar isso, tá? Acho que não entendi aqui. Tá certo? Vou esperar aqui ver se muda. Acho que tá com um pouco de delay até essa nossa conversa. Aí quando aparecer aqui eu já respondo, tá? Como pode cair sobre SPB? Vamos lá, boa pergunta, Evelyn. Vai reformulando aí, Giliar, que eu respondo para você com certeza, tá? E qualquer coisa também, vocês me mandam no LinkedIn, no Instagram, qualquer conversa, as perguntas que eu respondo, tá bom? Vamos lá. Como pode cair sobre SPB? Vamos voltar aqui. O principal, tá? Ó, o que eu coloquei. Qual que é a principal função do SPB, tá? Isso cai muito. Reduzir o risco sistêmico, tá? Então, esse é a principal função, essa que não pode sair da sua cabeça, tá? Tá, Evelyn? Por quê? Porque quando ele cria um mecanismo para ser tudo online, ele diminui muito o risco sistêmico, porque automaticamente ele vai transferir o recurso de uma instituição para outra,
Tá? Então não vai ter nem ele de tira acaba com praticamente todo o risco, porque uma instituição vai falar, ó, te mandei, a outra vai falar, recebi online. Então é reduzir o risco sistêmico, é a principal função do SPB, tá? Acho que essa é a principal pergunta que pode cair sobre o sistema de pagamentos brasileiros, tá? Vamos ver aqui. Acho que é isso, ó. Se não tiver mais pergunta, não tem problema. Claro, claro, Daniela, vamos lá. Vamos lá. Vamos falar do Copom, Comitê de Política Monetária, tá? Deixa eu pegar aqui. Vamos lá. Então, o Copom, ele foi criado lá em 96. Foi logo após ali o Plano Real, então foi implantado o Plano Real, deu certo. E logo depois foram implantados alguns mecanismos para melhorar a economia, para poder ter um acompanhamento melhor, tá? Então, em junho de 99, o Brasil passou a adotar as metas de inflação. As metas de inflação, elas estão no que a gente chama de tripé econômico, tá? É um conceito que não cai na prova, mas é importante você saber para a sua vida, tá? Então, o tripé econômico era metas de inflação. O que é metas de inflação? O governo, né, o Brasil, ele não pode ter uma inflação, o IPCA, que é o índice de referência aqui, que fique acima de uma certa taxa, tá? Então ele fixa isso, tá? A taxa hoje está em 4,5, para o ano que vem vai para 4,25. Então vamos abordar o de hoje. Hoje está o seguinte: 4,5%, podendo ter uma margem de 2% para cima ou para baixo, tá? Então ele vai estar dentro da meta se estiver de 2,5 até 6,5, tá? Então ele vai perseguir essa meta. Se sair dessa meta, for, por exemplo, IPCA for para 8, ele vai tentar recuperar isso e voltar com essa inflação. O que que ele vai fazer? Ele vai aumentar os juros, tá? Para recuperar a meta, tá? Para entrar dentro da meta. Então é muito importante seguir isso. Qual que é o segundo tripé? Então são três fatores. O primeiro é a meta de inflação, o segundo é superávit fiscal, ou seja, arrecadar mais do que gastar. Esse aqui até a maior preocupação do Brasil hoje é com esse superávit, porque a gente tem déficit fiscal, a gente gasta muito mais do que arrecada. Então superávit fiscal entra no segundo tema, tá? Na segunda parte do tripé. E o terceiro viés aqui é o câmbio flutuante. O que é o câmbio flutuante? É deixar o dólar flutuar em relação ao real da melhor maneira, com a oferta e com a demanda, tá? Claro que o Banco Central às vezes intervém comprando e vendendo o dólar para poder dar mais liquidez ao mercado, baixar o dólar às vezes subir o dólar, mas ele deixa livre, não tem o que a gente chama de cupom fixo. Cupom fixo seria, como até foi cogitado agora na Argentina, de colocar um peso argentino igual a um dólar. Então você fixa, tá? Então a gente deixou o câmbio flutuante, no Brasil é chamado, vários, cada economista fala alguma coisa, mas o câmbio flutuante sujo. Sujo por quê? Porque o Banco Central intervém, tá? Ele não deixa só correr com oferta e demanda, tá? Ele tenta intervir porque o Banco Central, ele acumulou muitas reservas internacionais, ou seja, ele tem muito dólar lá fora, mais de 300 bi. Mais de 300 bilhões de dólares. Então ele intervém comprando e vendendo dólar para poder controlar, ou para não deixar o dólar subir muito e ir lá para 5 e não deixar ele também cair muito. Deixar um dólar justo para as empresas poderem vender, para estarem competitivas. Tá certo? Então é importante, o Copom, ele adotou a meta de inflação, que é uma parte do tripé econômico, e o índice utilizado é o IPCA, tá? Então isso aqui também é importante saber. Na CPA 20 entra um pouco mais o que que é o IPCA, para que que serve, enfim, ele entra mais em alguns assuntos. O CPA 10 é praticamente 50% da 20, então recomendo fortemente depois da CPA 10 fazer a CPA 20. Eu vou provavelmente devo fazer um curso sobre isso, tá? Posteriormente, para você poder já emendar CPA 10, CPA 20, tá? Vamos lá. Vamos ver aqui. Ó, vamos voltar aqui do Giliar. Se o cliente for abrir uma conta poupança, o gerente diz: abrimos a conta assim, você pode qualificar essa conta através do seguro de vida. Ah, legal, tá? Isso não se configura como venda casada.
Por quê? Porque aí a gente fala de um programa de relacionamento, tá? Ele não pode condicionar, falar, ó, só vou abrir a sua conta se você fizer um seguro de vida, tá? Então ele abre a conta, porém ele fala, ó, vamos aumentar o nosso relacionamento? Faz um seguro comigo, um consórcio. Aí é um programa de relacionamento para os dois ganharem, tá? Mas ele não pode condicionar, falar, ó, só vou abrir a conta se você fizer um seguro comigo, tá? Isso é proibido. Tá bom, Giliar? Acho que foi essa a pergunta. Se não ficou claro, manda aqui, tá? Vamos lá. Sim, Devana. Cliente vai ao banco com uma procuração para abrir quatro contas com CPF diferentes, depositou 8 mil em cada conta. É suspeita de lavagem de dinheiro? Sim, é uma suspeita, tá? Isso é quando o caixa começar a receber um monte de contas de CPF diferentes e colocar valores abaixo, como por exemplo 9 mil, 9.900, o caixa ele vai desconfiar. Então ele aciona o gerente administrativo dele. E esse gerente administrativo vai reportar isso ao Banco Central. Para o Banco Central, se for o caso, ele manda para o COAF, tá? Ele vai investigar isso mais a fundo. Sim, é uma suspeita, muito esses valores quebrados, abaixo de limites importantes, é sempre suspeita de lavagem de dinheiro, tá? Isso durante os últimos anos, principalmente os últimos 2 anos, se intensificou muito nos bancos, tá? Essa questão da lavagem de dinheiro, tá? Que Jaqueline, você falou de ações, debêntures, ações ficou claro, porém debêntures fiquei na dúvida. Legal. Debêntures a gente vai entrar mais a fundo, se não me engano, no quarto ou no terceiro módulo, tá? Mas vamos lá. O que é debêntures? Debêntures é uma empresa ela captar recursos, tá? Então ela está crescendo e ela quer construir uma nova fábrica, tá? Então ela precisa captar 500 mil reais, tá? Então ela precisa captar 500 mil reais para investir nessa nova fábrica. Então ela cria um título, tá? Que na verdade, se você fizer um comparativo, ele é igual um CDB. Qual que é a diferença? CDB o banco emite, a debenture a empresa emite, tá? Então essa é a diferença básica. É muito CDB e debenture é praticamente a mesma coisa, só emissor que é diferente. CDB bancos, debentures empresas. Então ela vai emitir um título e vai para o investidor que quiser comprar esse título, tá? Então, eu, Fábio, eu quero pegar uma debênture. Então, eu vou emprestar um valor para ela, tá? Eu quero comprar, por exemplo, 10 mil reais dessa debênture. Então, eu vou receber um título que é uma promessa de pagamento. Então, por isso que é importante, é uma promessa de pagamento. Então, se eu emprestar esse dinheiro para uma empresa que está quebrando, capaz de eu perder esse dinheiro, tá? Se não tiver uma garantia boa. Então, eu vou emprestar esse dinheiro, vou receber uns juros por isso. Então, eu recebo juros como se fosse um CDB mesmo. Debênture não tem nenhuma regra específica, então posso receber semestralmente, posso receber mensalmente, por exemplo. Não tem uma regra específica de recebimento, tá? Mas no final sempre tem um valor final que eu vou devolver essa debênture, tá? Que a empresa vai me devolver esses 10 mil com todos os juros, tá? Por exemplo, 2021. Então eu empresto dinheiro para a empresa me dá esse título que se chama debêntures, com a promessa de me devolver esse dinheiro com juros, tá? Então essa é a debêntures. Por que eu falei que a debêntures não o acione, o debenturista, que no caso aqui não sou eu, eu não participo da gestão da empresa. Eu tenho os 10 mil para emprestar aqui, mas eu não posso participar do conselho da empresa, não posso ficar dando pitaco na empresa. Eu só comprei um título. Assim como no banco, quando você faz um CDB, você empresta o dinheiro para o banco. Tanto, por isso que é importante você analisar o rating, saber se o banco se o banco é bom ou ruim, se o banco é bom pagador, está tendo lucro, porque você está emprestando dinheiro para o banco. O banco ele pode não devolver esse CDB, tá? Aí tem o Fundo Garantidor de Crédito também. Então a gente tem muito conteúdo bom para explorar e uma conversa muito melhor para fazer. Tá bom? Mas ficou claro agora, Jaqueline? Tá? Qualquer dúvida também entre em contato. Roberto, quanto tempo a instituição deve manter os cadastros das transações realizadas, tá? Costuma-se, vou até te confirmar, Roberto, não sei de cor isso daqui, mas o CFA, que é um órgão também, é um órgão internacional, ele recomenda 7 anos, tá? Os países costumam seguir esse CFA Society, tá? Então pode ser que seja 7 anos, tá? Eu não sei de cabeça, eu até posso te confirmar isso depois, Roberto, mas costuma se manter por 7 anos esse registro, tá? Para poder se desfazer desse registro, tá certo? Vou falar 7 anos aqui, mas com uma meia culpa, tá? Não tenho certeza não, Roberto. Eu vou olhar para você,
Eu vou até anotar aqui, ó. Vou até pegar aqui uma caneta. Vou colocar aqui. Cadastros das transações realizadas. Eu vou perguntar para uma pessoa que sabe disso. Tá certo, Roberto? Mas eu volto com você. Eu acho que você colocou o seu e-mail lá, eu vou puxar certinho, eu te devolvo isso por e-mail, ou então me manda uma mensagem no LinkedIn lá que a gente se fala, tá? Deixa eu ver o que mais. Amigo, você colocou aqui 5 anos. Pode ser, eu vou confirmar. Mas obrigado, Miglicélia, você me ajudou aí. Vamos ver se é 5 anos, mas aí eu confirmo também certinho. Mas obrigado, Miglicélia. Miglicélia, né? Não tô errando aqui o nome não, né? Tá certo, Liar, ok. Van Castro, é proibido, porém tem uma pressão por parte de alguns gerentes. Sim, tem pressão, a gente conhece isso, é complicado, tal. Tá? Os bancos estão em cima disso. É a questão de imagem, hoje é a coisa mais falada no banco. Os bancos são medidos hoje muito por qualidade de atendimento, então isso está pesando muito. Então está diminuindo aos poucos, mas há uma pressão sim para você fazer um produto específico. Mas você não é obrigado, tá? Então fica tranquilo, fala não, não quero. Apesar do gerente insistir, se você não quiser, não precisa fazer, tá? Só se for bom para você, tá? Você recolhe a depósito compulsório quando você determina a porcentagem. Sim, isso cai, tá? Legal. Legal, Evelyn. Isso mesmo, tá? Então aqui isso que é importante também, tá? Então o Conselho Monetário Nacional, ele vai definir, ele vai determinar. Então, banco, você tem que recolher uma porcentagem do compulsório. E o que que o Copom, o que o Bacen vai fazer? Ele vai recolher, tá? Ele vai executar isso, tá? Então ele vai receber esses compulsórios. Tá, então é legal isso. O Bacen tem a função de executar e o Conselho Monetário Nacional de mandar. Monetário é a inflação? Sim, é um conceito também de inflação, tá? Então a gente tem dois conceitos aqui que é importante. Pode me, o banco, sim, o governo, ele pode intervir na economia de forma monetária ou fiscal, tá? Então isso é importante também separar, tá? O que que é o fiscal? O fiscal nós estamos falando de gastos e arrecadação, gastos e impostos principalmente, tá? Acho que são os dois. Primeiro, quando o governo ele quer estimular a economia, o que que ele faz? Ele aumenta os gastos e diminui os impostos, tá? Então aqui, aumenta os gastos, diminui os impostos. Por quê? Se ele faz isso, ele começa a investir muito em infraestrutura, começa a gastar um monte e ele vai estimular a economia. E se ele diminuir esses impostos ainda, ele estimula ainda mais a economia. No futuro, isso não é tão benéfico porque aí ele vai ter déficit fiscal, você já vai gastar mais do que arrecada. Mas quando ele quer estimular a economia, fazer andar, colocar o dinheiro na economia, ele faz isso. E vice-versa, quando ele quer uma política fiscal mais restritiva, então acho que aqui até uma palavra melhor é política fiscal, uma política fiscal mais restritiva. Ele vai fazer o contrário, ele vai diminuir os gastos, então é parar de gastar e ele vai aumentar os impostos para arrecadar mais, para realmente tirar o dinheiro da economia, tá? Então tem a questão fiscal e o segundo é a questão monetária, que o Banco Central ele pode intervir de algumas maneiras, tá? O primeiro, aumentando o compulsório. Então ele pode utilizar, opa, compulsório. Nesse caso, ele quer travar a economia, então ele aumenta o compulsório. Outra questão, ele pode aumentar o redesconto. Aumentar o redesconto. O que que é redesconto? Redesconto é quanto a taxa de empréstimo que um banco paga para pegar dinheiro emprestado de outro banco. Como assim? Então, fechamos o caixa do banco lá, do Bradesco. Fechou negativo em 100 milhões. Ele vai e liga para o Itaú. Itaú, eu preciso fechar meu caixa aqui, preciso receber 100 milhões para bater e eu fechar zerado aqui. Então, o Itaú vai passar uma taxa de redesconto, tá? Que é uma taxa utilizada de um banco para outro, tá? Então, ela é uma taxa ali muito próxima do CDI. Então, o redesconto, quanto maior, mais o banco ele tende a emprestar menos. Por quê? Porque ele vai ter medo de fechar o caixa mais negativo. Então, se ele fechar o caixa muito negativo, ele vai pagar uma taxa muito alta de redesconto. Então, ele empresta menos. Então, ele acaba travando a economia também, tá?
Outro fator também que trava é compra de títulos públicos. Não sei se vocês veem bastante isso aqui, se podem até ver que o Banco Central está intervindo, comprando ou vendendo títulos públicos federais. Tá? Então é títulos públicos federais. Ele está intervindo na economia. Por quê? Porque vamos supor que o governo ele tem R$1 milhão na mão. Quando ele compra títulos públicos, ele está ficando com o quê? Ele está ficando com os títulos na mão e está colocando o dinheiro na economia. Tá? Então, nesse caso aqui, ele está estimulando, tá, a economia. Estimulando. Agora, quando o governo ele vende títulos públicos, o Banco Central, desculpa, vende os títulos públicos, ele está freando a economia. Como assim? Ele tá pegando dinheiro dos investidores. Então o investidor está lá com 10 milhões na mão, ele pode investir na empresa dele, pode colocar o dinheiro para girar, pode comprar um monte de coisa para estimular a economia. Mas ele não faz isso, ele vai lá e compra um título público do governo. Então quando o Banco Central ele vende esses títulos públicos, ele fica com o dinheiro na mão e os títulos ficam na economia. Então ele trava, tá? Deixa eu até colocar aqui. Tirar isso aqui que pode confundir, tá? Então, o monetário, quando ele quer fazer contracionista, tá? Ele quer travar a economia, ele aumenta o compulsório, aumenta o redesconto e vende títulos públicos. Quando que ele usa isso? Quando a inflação está alta. Tá? Então, isso aqui é importante. Então, quando a inflação está alta, o governo ele quer que diminua a inflação, tá? Então, o que que vai acontecer? O Conselho Monetário Nacional, via Copom, então Comitê de Política Monetária, ele vai se reunir e vai agir para diminuir essa inflação. Então, ele pode aumentar o compulsório, pode aumentar o redesconto e pode vender títulos públicos. Qual que é o mais rápido? Tá? Isso aqui também é chamado, você pode ver na sua prova, como Open Market. Qual que é o mais rápido? Disparadamente, esse venda de títulos públicos, porque automaticamente... O Banco Central intervém rapidamente vendendo um monte de títulos públicos, tá? Então, de uma hora para outra, ele freia e trava a economia, tá? Então, vamos lá. Em relação às palavras-chave do CMN, do Bacen, tem o regular e atualizar. Qual a diferença de cada um? Vamos lá. Deixa eu voltar aqui. Banco Central... Regular e autorizar. Então, aqui o Banco Central regular e administrar o sistema financeiro nacional e autorizar, por exemplo, a fiscalizar o funcionamento das instituições financeiras. Tá? Enquanto aqui o Conselho Monetário Nacional, ele vai regular o valor interno e externo da moeda e vai autorizar as emissões de papel moeda. Tá? Isso, às vezes, pode confundir. Tá? Mas o Banco Central ele vai ter principalmente... poder sobre os bancos e o Conselho Monetário Nacional, poder sobre o Bacen e sobre os bancos, tá? Então, o que, que pode te ajudar para você pensar aqui na prova, tá? Autorizar, e aí são só alguns conceitos que mudam, tá? Que é a questão do papel moeda, isso aqui é importante, tá? Isso aqui eu já vi até cair numa prova, tá? Que é o seguinte, o Conselho Monetário Nacional, ele autoriza a emissão do papel moeda, então aqui tem forte o conceito de autorizar, enquanto o Banco Central, ele vai ficar aqui, ó, cadê aqui, ó, ele vai emitir, tá, então o Bacen, ele vai emitir emitir o papel moeda, tá, então aqui, simples assim, ó, então o Conselho Monetário Nacional, ele vai autorizar para que seja impressa nova moeda, então vai fabricar dinheiro lá, igual lá na Casa de Papel, enquanto o Banco Central ele vai emitir, então o Banco Central vai fazer a função de emitir, tá? Então, o que tem mais de autorização? Vai ser a grande maioria Conselho Monetário Nacional. Você vai ver autorização para Banco Central para autorizar as instituições financeiras, tá? Então ela vai fiscalizar e autorizar instituição financeira, porque o Banco Central ele tem um poder sobre o banco, sobre a instituição financeira, tá? Então autorizar 90% das vezes é Conselho Monetário Nacional, mas quando é sobre o banco específico e não sobre o sistema como um todo, você vai ver que é o Banco Central, tá? Então até que você pode até decorar. Banco Central autorizar quando é instituição financeira, quando for autorizar qualquer outra coisa, é o Conselho Monetário Nacional, tá? Então esse é o primeiro, autorizar. É o único que você pensa de Banco Central autorizar ou a instituição financeira, tá?
E até a mesma coisa na questão de regular, tá? Deixa eu ver aqui, fiscalizar o funcionamento, tal, regular e administrar o sistema financeiro nacional, tá? Isso aqui também na parte de regular você vai ver, tá? Deixa eu colocar aqui Bacen, que na verdade aqui são duas, deixa eu colocar aqui instituições financeiras. Na verdade, que são duas exceções, tá? O Banco Central vai autorizar as instituições financeiras e vai regular e administrar o sistema financeiro nacional, tá? Inclusive, até se você pode decorar, porque o restante que vem em autorizar e regular é mais voltado principalmente para o Conselho Monetário Nacional, tá, Evelyn? Então, assim, decora a questão de o que o Banco Central faz. Ele autoriza a instituição financeira e regula e administra o sistema financeiro nacional. O restante é Conselho Monetário Nacional, tá? Então, o Conselho Monetário Nacional, que é esse ser aqui, você não precisa decorar, tá? Ele vai mandar em tudo. Porém, tem aqui essas duas questões aqui que só o Bacen faz, que é autorizar instituição financeira. Então, instituição financeira você linka com o Bacen e regular administrar o sistema financeiro nacional. Aqui tem que lembrar mesmo, tem que decorar que vai ser o Banco Central. O restante vai ser Conselho Monetário Nacional. Qual que é a minha dica aqui? Faz bastante questão, tá? Repito, lá no, no na apostila do Arion, ele dá alguns exemplos disso, então questão disso até para terminando aqui, vai lá, baixa a apostila que eu coloquei aqui no que eu coloquei na descrição, baixa a apostila e dá uma olhada. É muito bem organizada a apostila, então tem lá as questõezinhas, dá uma olhadinha e faz, tá? Eu aconselho fortemente para você fixar os conceitos. Surgiu alguma dúvida? Ah, não entendi. A questão, me manda uma mensagem que eu respondo para você ou te explico de uma forma mais fácil, tá? Vamos conversar que a gente consegue ir bem à frente, tá? Vamos lá. Aqui, boa noite, Faculdade Sumaré, Tatiane. Você pode falar mais sobre Ambima e o que cai na prova? Legal, vamos lá, Ambima. Ambima, tá aqui. Vamos lá. O que que eu já vi cair em prova, tá? Até passou aqui, eu acho importante passar para vocês. Ambima. Ambima, ela cuida das certificações. Quais certificações? Quatro, que são CPA 10, tá? Que a CPA 10, que é a porta de entrada para você poder falar de investimento no banco. Então, o cara, ele quer aplicar R$ 1.000. Ele chega lá, quer aplicar R$ 1.000, ele vai procurar alguém com o CPA 10, tá? Porque você pode falar de investimentos. O CPA 20 é a mesma coisa, porém alta renda, tá? Então, quando o cliente ele quer aplicar valores altos, ele, por exemplo, está no Personalité, está no Prime, no Estilo, no Select, enfim, varejo de alta renda, você pode atendê-los com o CPA 20, tá? Então, aqui é alta renda. Depois entra o CEA, que é o Certificado de Especialista em Investimentos. Então, aqui você vai ser um consultor, tá? Um consultor ou um especialista mesmo, tá? Um consultor ou um especialista que vai cuidar só de investimentos, tá? Então o CPA 20 vai atender o cliente de alta renda como um todo, porém o consultor ele vai entrar na conversa só para falar de investimento, vai ser o cara que vai dominar o assunto, tá? Então vai ter um departamento lá só com consultores ou com especialistas de investimentos que vão atender somente investimento, tá? E aí, o cara quer aplicar 1 milhão, quer aplicar 5 milhões, quer aplicar 8 milhões, o cara com o CEA resolve, tá? Ele é o especialista, ele é o cara. E por fim, o CGA, tá? Que é o de gestor. Então, se você quer gerir um fundo de investimento, é algo mais específico, você se torna um gestor, você tira esse CGA e você fica apto a poder gerir um fundo de investimento, tá? Então, o que pode cair na prova? Ele pode dar algumas outras certificações, como por exemplo, CNPI, CFP, que também é bastante vista no mercado, CFA, enfim. Ele pode dar algumas certificações e falar quais que pertencem à Ambima. Daí você vai lembrar: CPA 10, CPA 20, CEA e CGA, tá? Então, são esses quatro caras que a Ambima hoje ela dá a prova, tá? Então, isso pode cair, tá? Também, o que que a Ambima é? Isso também pode ser que caia. A Ambima ela serve para autorregular, tá?
Então, quanto os outros são reguladores, os outros regulam, aqui se autorregula, tá? Então, ele é um mercado diferente, porque é um mercado onde todos se fiscalizam, todos vão fazer com que façam cumprir as normas da Anbima, os códigos, tá? Então, a Anbima emite vários códigos de autorregulação e os bancos, instituições financeiras, corretoras, elas cumprem com isso. Então, quando você vê autorregular na sua prova, você vai lembrar que é Anbima, tá? É o único órgão de todos que caem na prova que é um autorregulador, tá certo? Então, acho que esse é o principal, tá? Só para lembrar aqui, deixa eu pegar aqui e voltar. Vou correr, tá? Só para lembrar aqui, Tatiane. No módulo 1, ele cai de 3 a 5 perguntas. Então, duvido que caia duas de Anbima. Deve cair uma no máximo, tá? Então, o módulo 1 é bem básico, é decoreba. Ele vai focar mais até em temas como Conselho Monetário Nacional, quem faz, quem fiscaliza, tá? Aí por isso que é importante fazer algumas questões, tá? Vamos lá. Joyce, perdi o início da live e tal. Não, legal, não tem problema assim. Eu sei que vocês têm um trabalho, você às vezes não consegue comparecer no horário da live, mas acompanhe. O importante é você estar aqui, você deu as caras, então você já concorre. O importante é você participar 1 minuto. Por exemplo, você está lá no seu trabalho, você vai para a faculdade até, você entrou 5 minutos, acompanhou, colocou o e-mail lá e se compromete. Então é legal, se compromete depois a assistir a live, eu vou acreditar que você assistiu essa live. Por quê? Porque eu vou pagar uma inscrição de uma prova. Então tem muita gente se dedicando para isso, estudando. Então não seria justo ser sorteado alguém que não se dedicou para a prova, tá? Eu vou confiar, até porque eu não estou aqui para desconfiar de ninguém, mas coloca lá o e-mail durante a live, pode ser no começo, no fim, que eu vou acatar para o sorteio, tá? Eu acho importante essa reciprocidade, tá? Então vamos lá. A Verena que confirmou 5 anos, legal, então já são duas pessoas. Eu acho que vocês devem estar mais correta do que eu. Tá aqui, Milicélia adorando a aula, legal. Mandem feedbacks, tá? Porque essa é apenas a primeira, então a gente vai ter mais 4, depois uma só de questões, algo voltado mais para tirar dúvidas. É feito para vocês, tá? Então podem mandar. No módulo 2 da apostila, está falando de marcação a mercado. Será falar na próxima live? Legal, Jaqueline. Isso aqui é um conceito muito bacana. Eu tinha separado para a próxima live, tá? Porque aí entra um conceito mais de mercado. Mas legal, aparece no módulo 2, está corretíssima, Jaqueline. Então vamos entrar nisso que também é importante. Qual que é a principal função da marcação a mercado? É o que a gente chama de evitar a transferência de riquezas. Simples assim. Tá, isso aqui não explica nada, né? Evitar a transferência de riquezas. A marcação a mercado é o seguinte: é você colocar o valor do ativo todos os dias. Então você vai validar o valor do ativo. Quem que não tem marcação a mercado? O imóvel, tá? Imóvel não tem marcação a mercado. Imagina se tivesse. Todo dia você tem o seu imóvel lá, você tem a sua casa, e todo dia alguém perguntasse para você: quanto vale seu imóvel hoje? Todo dia. Ia variar muito, tem dia que vale 10 mil, desculpa, 10 mil é um imóvel muito barato, né? Tem que vale 200 mil, 210 mil, 250, enfim. Você não vê isso, como por exemplo em ações, mas tem uma alta volatilidade. Imóvel não precisa marcar mercado, tá? Já o fundo de investimento, ele precisa, tá? Porque vamos supor os ativos dentro de um fundo de investimento, ele vale 100 milhões, tá? 100 milhões está dentro lá, marcando a mercado 100 milhões. Chegou no outro dia, não foi marcado a mercado, tá? Então, os ativos se valorizaram a 102 milhões, porém o fundo ele não marcou, tá? Então, opa, aqui 100 milhões. Que é isso? Os ativos lá dentro valem 102 milhões, se valorizaram. Porém, o fundo ele vai informar 100 milhões, ele não fez a marcação a mercado. Se ele fizesse a marcação a mercado, ele teria que reportar 102 milhões, tá? O que que foi isso? Foi um lucro de 2%, certo? Valia 100, virou 102. Porém, nesse dia, um cliente ele fez um resgate, então ele resgatou 50 mil reais, por exemplo. Ele resgatou uma parte desse fundo, tá? Se ele resgatou sobre um valor de 100 milhões, ele recebeu menos. Ele não teve a valorização de 2% justa. Então, o que acontece?
O restante, ele vai fazer a transferência de riqueza, ou seja, o dinheiro que era para esse investidor que sacou teria que ir, vai para o fundo, ou seja, os outros investidores vão ficar com essa riqueza. Então, por isso, tem que marcar ao valor justo, ao valor do dia, para evitar essa transferência de riqueza. Da mesma forma, se fosse ao contrário, o fundo tivesse caído aqui para 98 milhões. Vamos drasticamente aqui para entender bem o conceito. Caiu de 100 milhões para 30 milhões, ou seja, despencou aí muito, tá? Vale menos da metade. Se o investidor ele sacar como se fosse 100 milhões, ele vai sacar um dinheiro muito maior do que o fundo tem, tá? Então ele vai ficar muito mais rico, vai ficar muito mais rico e vai tirar dinheiro dos outros investidores. Então é feita a transferência de riqueza. Então por isso que a marcação a mercado, ela tem esse nome de Ele tem esse viés de evitar a transferência de riqueza por causa disso, tá? Transferência de riqueza. Por esse motivo, tá? Então, legal, muito bom ter colocado isso, Jacqueline, porque a marcação a mercado é isso, é evitar transferência de riqueza entre os investidores, ou seja, é colocar todo dia ao valor de mercado. Tá certo, Jacqueline? Então, vamos lá. Legal. Aqui, Moniglay, quero ganhar a aula, show! Vamos sortear isso. Neve está ajudando bastante, também estou adorando. Boa, legal, muito bom esse feedback, viu? Isso aqui faz com que marca no sininho lá que toda manhã eu faço o acorda mercado, então eu faço, falo em até 5 minutos sobre o mercado financeiro, bem assim, bem numa linguagem simples, para vocês entenderem o mercado e até utilizarem os conceitos CPA 10, por exemplo, falo de Copom, falo de taxa de juros, se mexeu ou não, falo de inflação, de bolsa, enfim, os conceitos que você que você vê numa CPA 10, você vê na prática, tá? Então é legal, marca o sininho lá que eu tento postar todo dia antes das 8 da manhã esse acorda mercado. E também eu posto postando bastante questão, tá? Questão de CPA 10, CPA 20, CEA, porque a minha intenção de fato é que você não pare na CPA 10, você vai para o CPA 20, para o CEA e passe em todos. Então acompanha lá, porque eu também, se esse curso for bom, se essa live for boa, esse CPA 10, com certeza eu vou partir para CPA 20, tá? Eu quero que todos cresçam junto, tá? Quem faz a marcação do mercado é o gestor? Ó, legal. É o gestor. Desculpa, tem um gestor dentro do fundo de investimento. O que que o gestor vai fazer? Ele vai simplesmente gerir o fundo. Ele vai comprar e vender ativos do fundo, tá? Quem faz a marcação a mercado, ou seja, quem vai divulgar, é o administrador, tá? Então, o administrador é o cara que manda no fundo. Então, ele vai divulgar, quanto que vale isso ao mercado, tá? Então, o administrador, ele que vai informar a marcação a mercado. Tá? Então, isso aqui é importante. Então, quem faz a marcação ao mercado é o administrador. A gente vai ter um. Vamos ter um no módulo 3 também falando sobre isso, tá? 3 não, módulo 4. Fundo de investimento. Fundo de investimento a gente aborda muito de fundo de investimento. E é o maior peso da prova, tá? Então, venha bem concentrado na parte de fundo de investimento, tá? Obrigado, Daniela, compartilhou no Facebook, tá? Chegamos aqui a 9h30, tá? Se tiver mais alguma pergunta, eu estou aqui à disposição. Se tiver qualquer pergunta no módulo 1 ou 2 que ficou e você queira tirar na próxima live, não tem problema. Se estiver ansioso porque não entendeu, me manda antes, que quando eu tiver um tempo, com certeza eu vou responder, porque eu estou aqui para ajudar. Mas eu acho que é isso, tá? Aí o Giliar mandando aí, vai com Deus, Giliar, um abraço. E é isso. Então vamos encerrar a live por aqui, tá? Eu me coloco à disposição. Eu quero que todo mundo que está aqui passe na CPA 10, porque vocês vão ver que isso vai abrir muitas portas do mercado financeiro, principalmente, tá? E vai mostrar para você que você é capaz, tá? Que você é capaz de estudar sozinho, que você é capaz de alcançar vários objetivos. Você vai ver que o CPA 10 vai ficar pequeno para vocês, tá? Ah, no final, no último slide eu tinha separado aqui. Ah, aqui, ó. Meu LinkedIn, tá? Acho que foi a maioria das pessoas vieram pelo LinkedIn. Meu Instagram, então adiciona lá que também eu coloco algumas questões. Então fica à vontade. Eu também uso esse perfil para divulgar questões, para divulgar quando tiver live, divulgar alguns assuntos importantes, tá? Então adiciona lá Fábio Alousada. Qualquer dúvida, manda LinkedIn, manda Instagram, manda e-mail, sinal de fumaça, enfim, se comunica. Tá certo?
Então é isso, obrigado a todos. Deixa eu fechar aqui. Que eu nem sei como fechar, você vê como a live é nova, tá? Interromper transmissão. É isso, obrigado a todos. Tchau.